Olá. No Justiça para Todos de hoje, vamos falar das principais ações institucionais da Associação dos Juízes Federais do Brasil ao longo deste ano e também conversar um pouco sobre as expectativas da entidade para 2012. Para isso, recebemos aqui no estúdio o presidente da Juf, Gabriel Vedi, que irá nos conceder uma entrevista especial dividida em três blocos. Tom uma satisfação recebê-lo mais uma vez aqui no Justiça para Todos. Satisfação é toda minha participar desse programa que é o um marco da cobertura do Poder Judiciário no nosso país e uma janela importante de diálogo da Justiça Federal brasileira com a sociedade. Presidente, vou iniciar essa nossa conversa lembrando um fato triste. Esse ano, uma juíza foi assassinada no Rio de Janeiro. A JUF, sobretudo a magistratura, os juízes que trabalham lá na ponta, estão preocupados com a segurança? A nossa preocupação, Samuel, não vem depois desse brutal assassinato, vem de longe. Nós elaboramos um projeto de lei que está pronto para ser votado. A JUF apresentou esse projeto em 2005 na Comissão de Legislação Participativa da Câmara dos Deputados e é um projeto que cria o órgão colegiado de juízes. Para apreciar uh, os processos contra o crime organizado e o narcotráfico internacional. Seria a ideia daquela, do juiz sem rosto, seria isso? Exatamente. É uma, é uma, é uma ideia que vem né, uh, daquela proposta feita na Itália, quando, da Operação Mãos Limpas, quando do assassinato do juiz Falcone, do juiz Borsellino, né, uh, uh, fez com que a Itália adotasse essa legislação de órgão colegiado de juiz e também com agentes de segurança do Poder Judiciário, que nós queremos criar aqui também, com porte de arma, porque hoje o agente de segurança do Poder Judiciário não tem porte de arma enquanto o crime organizado tem um armamento igual ou mais pesado que o próprio exército. Então, nós estamos trabalhando. E a situação eu costumo comparar com a Itália, porque no, no Brasil, nos últimos oito uh, uh, anos, nós tivemos seis uh, uh, representantes do Judiciário e do Ministério Público assassinados. Na Itália, houve o assassinato desses dois juízes, e uh, isso aí motivou a instauração da Operação Mãos Limpas, que culminou no célebre julgamento de Palermo, naquele uh, mega processo da Justiça Pública Italiana contra a Cosa Nostra, julgamento que ocorreu na Sicília, com a prisão de mais de mil mafiosos. A situação hoje no Brasil, quando o próprio CNJ diz que são 200 juízes ameaçados, mas na realidade é, são muito mais. Né? E também é uma temeridade, nós falamos em juízes ameaçados, porque o crime organizado não avisa quando vai, at quando vai atacar e comete o atentado. Então, nós temos que utilizar essa legislação, que já vem sendo utilizada, com, também com algum sucesso na Colômbia, no combate das Farc. Né? Então, nós temos que adotar no Brasil, porque enquanto uh, o juiz tiver medo, nenhum cidadão pode dormir tranquilo. É que o juiz também ele não pode também ficar... Preso dependente da segurança ou da escolta, tanto da Polícia Federal ou da Polícia Civil, que já tem suas atribuições de polícia, não é isso, presidente? Enquanto o próprio ministro da Justiça, José Eduardo Cardoso, nas inúmeras audiências que tivemos, e também a Polícia Federal, diz nós não temos efetivo para dar segurança para os juízes federais brasileiros. Não tem número, são apenas 8 mil policiais federais no Brasil. É um efetivo. Que ele, não, ele, não, ele tem que ter uma, uma, uma ação ampla de defesa da sociedade, ele não pode ficar uh, apenas uh, para fazer a segurança dos magistrados. O que precisa é se garantir o porte de arma desse agente de segurança, dar a eles uh, treinamento específico e fazer com que o serviço de inteligência da Polícia Federal trabalhe em consonância. Com esses agentes de segurança do Poder Judiciário que já estão contratados, mas que hoje estão desviados de função. Uns trabalham de motorista, às vezes nas, nas varas federais, outros alimentam os computadores nas varas e nos cartórios da Justiça Federal. Eles precisam dar a segurança para o magistrado. O senhor mesmo levou alguns, alguns juízes federais que são alvo né, do crime organizado lá para o Congresso Nacional? Né? Eu levei alguns dos juízes federais ameaçados, eu levei oito juízes federais ameaçados de morte. Na Comissão de Constituição e Justiça do Senado da República, no mês de junho desse ano, deram realmente depoimentos chocantes e eu alertei naquela oportunidade: olha, se nós não tomarmos uma atitude, aprovar essa lei de segurança para garantir a segurança dos magistrados e esse órgão colegiado, uma tragédia poderá acontecer num período breve, talvez até o final do ano. Não demorou um mês e meio, aconteceu esse assassinato brutal. Da juíza Patrícia Scioli numa via pública, baleada com 25 balas de calibre 45. E no caso da Justiça Federal, ainda é um pouco mais dramática a situação, talvez, Doutor Vedi, porque os juízes federais lidam com a nata do crime organizado, a parte mais sofisticada do crime, não é isso? Exatamente. Quem prendeu os grandes líderes do narcotráfico internacional e do crime organizado no nosso país nos últimos anos, a imprensa está a divulgar, foram os juízes federais foram os juízes federais. E também os grandes casos de corrupção, de prisão de corruptos, os juízes federais fizeram essas condenações. Nas ações de improbidade e ações civis públicas que fazem com que o dinheiro que oriundo da corrupção reverta os cofres públicos, são ações julgadas pelos juízes federais que recuperaram nos últimos anos milhões de reais com as suas decisões. Então, evidentemente que nós, juízes federais, estamos visados nesse processo. Não apenas... Uh, do crime, porque o crime organizado ele também está envolvido com a corrupção. Então, uh, nós estamos visados e precisamos que o Estado brasileiro dê segurança aos magistrados. Tá? Então nós vamos lutar, porque é um, é um direito não apenas nosso, mas da sociedade de ter um juiz que julgue com toda a tranquilidade esses uh, uh, criminosos que são realmente perigosíssimos. Vamos fazer um breve intervalo e daqui a pouco voltamos a conversar com o presidente da Jufe Gabriel Vedir. Não saia daí, voltamos já. 2011 foi inesquecível para milhões de brasileiros. Para os que mudaram para uma casa nova, para os que começaram seu negócio e os que viram sua empresa crescer. A vida dos brasileiros continua melhorando, em casa, no trabalho, no dia a dia. Comemore tudo isso. Viva intensamente cada minuto de 2012 e conte com a Caixa em todos eles. Justiça para Todos de hoje, especial de fim de ano, está recebendo o presidente da Associação dos Juízes Federais do Brasil, Gabriel Vedi, com quem nós voltamos a conversar agora. Presidente Vedi, nós falamos no último bloco sobre o trabalho da JUF de combate à corrupção e também de criar mecanismos que possam dar mais segurança aos juízes e também de combate ao crime organizado. É, só isso basta ou você acha que tem que ter medidas um pouco mais profundas, como por exemplo é, mudanças nos nossos códigos? O penal já houve algumas mudanças e o Congresso agora trabalha uma mudança mais ampla no código de processo penal, ou seja, nos procedimentos que isso interessa muito diretamente aos magistrados. Como é que a Juíza está inserida nessa discussão? O que, que vocês têm feito para tentar melhorar o tempo de tramitação dos processos, julgamentos mais rápidos? Como é que está isso? Nós, a JUF, no Congresso Nacional, trabalha na reforma do Código de Processo Penal para diminuir os prazos. Diminuir os prazos. Diminuir os prazos de recursos, prazos em geral de tramitação dos processos. E também diminuir o número de recursos. Isso porque é, é necessário evitar a prescrição nos processos. Isso é muito importante que se evite a prescrição é, no processo penal. Porque uh, a população muitas vezes fala, ora, ora, basta o, o cidadão ser rico, contratar um bom advogado que acaba ganhando o processo na prescrição. Né? Então nós não podemos aceitar isso. E nós estamos lutando, inclusive, para que os depois do, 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 do réu ser condenado no primeiro grau e no segundo grau, que o recurso especial e extraordinário seja recebido apenas no efeito uh, devolutivo permitindo desde já a execução provisória da pena. Né? E isso é muito importante, em especial nos crimes mais graves, para evitar a impunidade. Nós muitas vezes vemos que existe condenação e o real não vai para a cadeia. E a culpa não é do judiciário. O judiciário condena, o juiz condena, inclusive com penas uh, elevadas, né? mas a nossa legislação ela não permite a punição. Então, na realidade, o poder legislativo está nos ouvindo, Onde nós estamos levando a nossa experiência para o poder legislativo para que se crie uma lei que possa colocar os criminosos, em especial os criminosos, aqueles que cometem crimes graves. Né? Porque aquele que comete um crime de menor potencial ofensivo, aí existem penas alternativas, como serviços à comunidade, é, multa e outras penas alternativas. Agora, aqueles que cometem crime grave, esses precisam ir para a cadeia para não haver aquela. Sensação de impunidade, principalmente aqueles crimes que envolvem o tráfico internacional de drogas e o crime organizado. Nós temos que estar vigilantes né, no Código de Processo Penal para permitir colocar esses criminosos perigosos para a sociedade na cadeia. Agora, presidente, não existe uma discussão aí nessa questão do Código de Processo Penal entre os poderes aí, no caso, do juiz, do Ministério Público e do próprio. É, policial durante a condução do processo das investigações isso também já conseguiu ser equacionado é, nós sempre lutamos por um fortalecimento do poder do juiz principalmente poder instrutório muitas vezes às vezes o representante do ministério público não pede determinada prova a própria defesa não pede e o processo penal é regido pelo princípio da verdade real tem que se buscar a verdade né? o juiz não está ali só para condenar e o juiz também não está ali só para absolver. O juiz tem que buscar a verdade real no processo, tem que ser justo. Então, o Código de Processo Penal novo, ele precisa garantir o poder de instrução complementar do juiz. Ou seja, quando falta a oitiva de uma testemunha, quando falta a produção de uma perícia, o juiz deve ter o poder de determinar de ofício essa prova para buscar a verdade real, seja para condenar o réu, seja para absolver o réu. Isso é realmente muito importante que exista. Presidente, também existe uma discussão polêmica dentro é, desse trabalho que está sendo desenvolvido no Congresso Nacional é, de discussão do Código de Processo Penal, que é a questão do juiz das garantias. Como é que a Juve se posiciona nessa questão? Contrário. Isso porque é, as pessoas fazem projetos de lei, fazem leis, né? mas na realidade não sabem o que está acontecendo lá na prática. No nosso país nós somos cerca de 20 mil juízes. Este número é completamente insuficiente para se criar os juízes de garantias no nosso país. Porque o juiz de garantias é necessário que um juiz faça a instrução, a instrução pré-processual, e outro faça a instrução processual e julgamento. Precisaria então dois juízes para cuidar de um processo. Hoje isso é impossível, a menos que todos os juízes do país ficassem uh, exclusivamente voltados para a competência criminal. Né? Então, realmente, estatisticamente, nós não temos número para uh, se criar os vias de garantia no nosso país. Então, é uma proposta utópica, uma proposta que não tem como dar certo. Né? E nós estamos lá mostrando: olha, não existe efetivo para se garantir isso. Por isso que a JUF está fazendo questão de realmente entrar nos grandes debates. Nós temos participado quase semanalmente de audiências públicas. Na Câmara e no Senado para melhorar a justiça no nosso Brasil. Outro projeto também de reforma de códigos vem sendo discutido no Congresso Nacional é do Código de Processo Civil, que é muito importante também para o dia a dia do cidadão. Como é que a JUF tem atuado nessa comissão que discute isso na Câmara? Porque o código já foi aprovado no Senado. A população brasileira, no processo civil, precisa de uma justiça mais rápida, de uma justiça mais barata e mais acessível. Nesse sentido, nós estamos trabalhando sempre com aquela visão de atender a garantia constitucional da duração razoável do processo inserida na Constituição pela Emenda 45. Precisamos de prazos mais enxutos, precisamos que os recursos especiais e extraordinários que são uh, interpostos para os tribunais superiores sejam recebidos apenas no efeito uh, devolutivo e não no efeito suspensivo, para permitir que, desde já, uh, o direito seja concedido na prática ao cidadão. Então, nós queremos levar uma justiça ao cidadão mais rápida. Também estamos trabalhando na, no novo Código de Processo Civil para fortalecer a cultura da conciliação. Uh, o juiz tem que fomentar a conciliação entre as partes e o cidadão também tem que se conscientizar de resolver os seus problemas conversando, negociando e não levar tudo para a justiça. Né? E cabe ao juiz também fomentar esse acordo. Um processo que pode demorar vários anos, com a legislação que nós temos atual, é, ele pode ser resolvido numa conciliação. Então, nós estamos fortalecendo a Justiça está fortalecendo na, na reforma do Código de Processo Civil a cultura da conciliação, que é muito importante. E também fortalecendo o poder do juiz. Estamos trabalhando por isso, para que o juiz possa fixar multas para as partes, até para o advogado quando o processo estiver sendo protelado por manobras, manobras jurídicas. A população precisa de uma justiça mais rápida. Nossa legislação é atrasada. Nós precisamos de um, de um Código de Processo Civil moderno, novo. Uh, ainda mais hoje que a Justiça Federal hoje está toda informatizada. A nossa Justiça Federal está informatizada. Hoje eu costumo dizer que a Justiça Federal está aberta para a população 24 horas por dia. Um advogado pode entrar com um recurso, com uma petição de madrugada. Né? Vários colegas meus, até mesmo de madrugada, estão ali sentenciando, despachando, julgando. Né? E por isso que eu costumo dizer: a Justiça Federal, hoje informatizada, ela está aberta para a sociedade, para a população, 24 horas por dia. Vamos fazer mais uma pausa na entrevista com o presidente da JUF, Gabriel Vedi, e voltamos no próximo bloco. Não sai daí, é só um instante. 2011 foi inesquecível para milhões de brasileiros. Para os que mudaram para uma casa nova, para os que começaram seu negócio e os que viram sua empresa crescer. A vida dos brasileiros continua melhorando, em casa, no trabalho, no dia a dia. Comemore tudo isso. Viva intensamente cada minuto de 2012 e conte com a Caixa em todos eles. A Folha de São Paulo publicou uma reportagem na qual afirma que o ministro Ricardo Lewandowski do Supremo Tribunal Federal teria se beneficiado da liminar que suspendeu a investigação patrimonial do Conselho Nacional de Justiça, o CNJ, de mais de 200 mil magistrados, servidores e familiares em 22 tribunais do país. O ministro Lewandowski contestou a notícia por meio de uma nota e a Associação dos Juízes Federais do Brasil também comentou o assunto. Veja o que disse o presidente da entidade, Gabriel Vedi: "O ministro Ricardo Lewandowski agiu com correição, com ética. Não existe nenhum magistrado no nosso país que desrespeite o sigilo de dados ou que não desse uma liminar." Para que fosse garantido o sigilo de dados, não para o juiz, mas para qualquer cidadão. O sigilo de dados é garantido a todo e a qualquer cidadão brasileiro. Não se pode quebrar sigilo de dados de nenhum cidadão brasileiro por decisão administrativa. Inclusive, por exemplo, se existe interceptação telefônica sem autorização judicial, isso é crime. Então, nós uh, tomamos essa medida, não em defesa dos juízes, da magistratura, mas. Em defesa da, do próprio regime democrático no nosso país. Até porque essa quebra de sigilo de dados atingiu pessoas que nem mesmo eram juízes, atingiu familiares de magistrados, atingiu servidores públicos, 231 mil pessoas com seus dados violados sem autorização judicial. E o artigo 5o, inciso 12 da Constituição Federal é muito claro. Ou seja, o sigilo de dados. Só pode ser quebrado por autorização judicial para instrução de processo criminal. Fora disso, a quebra de sigilo de dados, ela é inconstitucional, ilegal e dependendo da situação constitui até crime. Estamos de volta com Justiça para Todos, especial de fim de ano. Nosso entrevistado é o presidente da Associação dos Juízes Federais do Brasil, Gabriel Vedi. Presidente, no bloco anterior nós falamos sobre reforma do Código de Processo Penal, reforma do Código de Processo Civil. Essas mudanças são importantes, o senhor mesmo ressaltou, para aumentar a celeridade aí dos processos e, com isso, refletir diretamente é, para a sociedade brasileira de um modo positivo. Outra questão também que atrasa um pouco a análise desses processos. Acaba deixando a justiça um pouco mais morosa, não seria a sua própria estrutura, sobretudo a justiça federal? A justiça federal não tem uma estrutura muito pequena em comparação à justiça estadual e até à justiça do trabalho, que também tem um caráter federal? Sem dúvida alguma, nós precisamos, na realidade, ampliar o segundo grau da justiça federal. É por isso que a JUF. Uh, está trabalhando no Conselho da Justiça Federal e já aprovamos um projeto para ampliação dos cinco tribunais regionais federais. Ou seja, a estrutura uh, de primeiro grau da Justiça Federal aumentou de 200 juízes há 21 anos atrás para 2.100, hoje. Né? Só que o segundo grau permanece praticamente com a mesma estrutura. Nos últimos 20 anos, a população brasileira de 1989 é, em 1900, era 130 milhões de brasileiros, hoje nós somos 200 milhões de brasileiros. Então, quer dizer, existe uma expansão demográfica e uma expansão também da justiça federal no primeiro grau. Ou seja, acaba gerando um congestionamento dos tribunais que estão com uma estrutura diminuída uma estrutura diminuída. Então, nós precisamos ampliar. Os cinco tribunais regionais federais. A JUF apresentou uma proposta encampada pelo ministro Ali Gênero, eu fiz parte dessa comissão. For, foram nomeados um desembargador de cada TRF para ampliar. E isso já foi aprovado no Conselho da Justiça Federal. Falta agora ser aprovado pelo STJ, passamos para o CNJ e pretendemos mandar, ano que vem, esse projeto para o Congresso Nacional. E ah, ah. trabalhamos em outra frente também, que é. A aprovação da PEC 544. A JUF está defendendo a ampliação da PEC 544, que cria o Tribunal do Paraná, o Tribunal de Minas Gerais, o Tribunal da Bahia e o Tribunal do Amazonas. E esse com grande importância, porque todo o narcotráfico internacional ele vem ali, grande parte dele vem pela Amazônia. Né? E também questões ambientais, de segurança nacional e de proteção do meio ambiente. o presidente, É em relação aos juizados especiais federais, o senhor disse agora em relação à ampliação dos tribunais regionais federais, tudo bem, importante para desafogar a justiça federal como um todo. Mas e os jefes que atendem diretamente a população mais carente, que foram criados como uma nova justiça, uma justiça mais rápida, e me parece agora que está pagando o preço do seu sucesso. Não? É verdade, Samuel. Ali... Nós atendemos os visados especiais federais naquelas causas de até 60 salários mínimos a população mais carente do nosso país. Aquelas pessoas que ficam nas madrugadas na fila do INSS, buscando a sua aposentadoria, um auxílio doença, um auxílio invalidez, ou aquelas pessoas que ficam uh, perecendo na fila do SUS, buscando uma medicação, uma cirurgia urgente, recorrem aos visados. E hoje, o, as turmas recursais que julgam os recursos juizados não têm juiz. O, então, um processo que era para demorar no máximo 120 dias, demora dois anos, porque o juiz, além de trabalhar na sua vara de origem, trabalha também uh, na turma recursal. Então, esse projeto de ampliação das turmas recursais, iniciativa da JUF, nós apresentamos para o ministro Ari Gendler, que realmente se encantou com o, o projeto. E tem levado à frente esse projeto. Né? Esse projeto é, já foi aprovado no CNJ, já foi aprovado em duas comissões é, da Câmara dos Deputados. E nós vamos logo logo, se Deus quiser, levar esse, pro, esse projeto a plenário que vai ser muito importante é, para a Justiça Brasileira e para atender a população mais pobre do país. Uma outra bandeira tradicional da JUF é a questão da defesa do meio ambiente, até mesmo porque. É, o julgamento de crimes contra o meio ambiente é de competência da Justiça Federal. No ano que vem, em 2012, nós vamos ter um importante encontro, que é Rio+, Mais 21. o senhor como juiz federal, especialista também em direito ambiental, como é que o senhor acha que a JuF pode se inserir nessa discussão, já que essa discussão acaba sempre correndo para o judiciário? Nós estamos debatendo também no Congresso Nacional o Código Florestal. E vamos... Nos inserir nesse debate da Rio Mais 20, que é muito importante. Os juízes federais, com as suas decisões nas ações populares e ações civis públicas, têm evitado danos é, catastróficos, quase, na água, danos à vegetação, às nossas florestas, né, ao ar, ao solo. E nós realmente estamos muito preocupados com essa questão. Uma realidade que existe hoje é o aquecimento global. Isso é uma realidade é, que nós não podemos ignorar. Mesmo os céticos, aqueles economistas, aqueles juristas mais uh, uh, liberais ou neoliberais, hoje aceitam. A discussão que se tem é: devemos fazer uma intervenção agora ou devemos intervir ao futuro, para o futuro? Então, o, uh, nós, uh, os governos em geral, eles devem largar de mão de priorizar sempre na análise econômica como índice de crescimento o PIB, devem uh, utilizar outro, outro, outros indicadores, indicadores sustentáveis que levem em consideração a análise uh, da, da, daquelas práticas que utilizam energia limpa, né, pautadas numa economia verde, numa economia uh, com menos emissão de gases de efeito estufa e que proteja a vegetação. Nós temos no Brasil o pulmão do mundo que é a Amazônia que capta esses gases de efeito estufa que estão na atmosfera. E nós juízes federais, quando fazemos concurso, estudamos direito ambiental e ao longo, ao longo da nossa trajetória, continuamos estudando. A primeira vara ambiental do país foi uma vara criada lá em Porto Alegre quando eu era presidente do Tribunal Regional Federal, o nosso diretor da JuF, grande jurista, grande ambientalista, Vladimir Paz de Freitas. E nós temos, na realidade, essa preocupação com o meio ambiente. E nós entendemos que, que a Rio Mais uh, 20 não pode uh, cair em apenas compromissos retóricos. Mas o Brasil, como anfitrião e como proponente da Rio Mais 20 perante a ONU, tem obrigação de puxar, liderar uma posição de contenção na emissão de gases de efeito estufa e uma postura... Inclusive agressiva no combate ao desmatamento do nosso país, porque o pulmão verde do mundo está na nossa Amazônia. Bom, Verde, infelizmente nosso programa chegou ao fim, mas quero agradecer mais uma vez aqui a participação do senhor no Justiça para Todos. É uma satisfação e uma honra mais uma vez participar, Samuel, do nosso Justiça para Todos. Obrigado. E o Justiça para Todos de hoje fica por aqui. Nosso muito obrigado a você de casa que nos acompanhou ao longo de 2011. A todos, um Feliz Ano Novo!